Bem-vindo de volta, Andarilho.
palavra em espanhol que você já deveria ter aprendido. Repete comigo. Rápido. Rapidíssimo.
Thank you.
Em 400 metros, curva à esquerda, curva à direita. Recalculando a rota. Em 200 metros, curva à direita. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Você chegou ao destino.
Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Em 400 metros, curva à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Em 400 metros, curva à esquerda. Em 200 metros, curva à esquerda. Em 100 metros, curva à esquerda. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 200 metros, curva à direita. Em 400 metros, curva à direita. Você chegou ao destino. Você chegou ao destino.
Libere os pontos de troca! Arena reduzindo! Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à esquerda. Thank you.
Arena reduzindo! Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Recalculando a rota. Em 400 metros, curva à direita. Em 400 metros, curva à direita. Em 100 metros, curva à direita.